Bem-vindo ao Igreja UNASP em Destaque. Aqui você fica bem informado sobre tudo o que acontece na sua igreja. Recebemos todos os dias notícias que nos fazem pensar em desistir. Mas não se desespere, você é o nosso convidado para assistir a série Olhar de Esperança. A professora Thelma Brenha nos traz uma nova perspectiva sobre os milagres de Jesus e sua aplicação para as tribulações que enfrentamos hoje. Olá, eu tenho um convite muito especial para toda a igreja do UNASP Engenheiro Coelho. Entre os dias 6 e 13 de junho, as igrejas adventistas do estado de São Paulo realizam o evangelismo Olhar de Esperança, que será liderado pelo Ministério da Mulher. Aqui, na igreja do UNASP, este momento acontece virtualmente e vocês estarão comigo todas as noites. Mas não participe sozinho. Convide seus amigos para que eles também aprendam sobre Jesus e os seus milagres. Para ter todos os materiais, você precisa se inscrever em um dos nossos grupos de WhatsApp. Lá você recebe todos os dias o link das programações, meditações escritas, correntes de oração e acesso a grupos VIPs do estudo da Bíblia. Acesse este QR Code que aparece na sua tela e faça parte deste momento tão especial. Eu espero por você! O estudo da Bíblia continua. Mais de 500 pessoas estão compartilhando esperança e aprendendo sobre as verdades da palavra. Lembre que a sua participação depende da inscrição neste link. Assim você recebe o acesso diretamente no seu WhatsApp. Duas novas turmas começam nos dias 19 e 20 de junho. Convide seus amigos para aprenderem mais sobre Jesus. Mentiras sobre Ellen White. Esse é o tema curioso da live deste sábado. Nossos convidados serão os pastores Renato Stenzel, Elias Brenha e Hernani Júnior. Acompanhe às 16 horas no canal do YouTube da nossa igreja. Você já fez a assinatura do termo de consentimento? A igreja espera sua resposta para a atualização dos dados. Caso não tenha recebido no seu e-mail, entre em contato com a secretaria da nossa igreja. No próximo sábado, 12 de junho, teremos uma vigília para os casais a partir das 4h45 da manhã. Coloque seu despertador e convide seu companheiro ou companheira para esse encontro especial. Nossos convidados são Orlando Neto, Dr. Fábio Darius, Simei e Nubes Muller. O tema será Criado à Imagem de Deus. No canal do YouTube da nossa igreja, você encontra conteúdos exclusivos para você e toda a sua família. Toda segunda e quarta tem Minutos de Esperança com o pastor Elias Brenha. Compartilhe com seus amigos. Acompanhe as nossas redes sociais e compartilhe a esperança. Essas foram as informações deste final de semana. Te espero no próximo Igreja UNASP em Destaque.